Salvamos mais um banco, escorrer na fomos chuva, águas lama embora, das calçadas, garantimos os ver superados da perder-se balança nos comercial. bueiros, Fechamos baços outra escola, dos tropeços, sala de pisada, para justificar a deixar de atrocidade. fixar-se em cada Suas coisa, mãos estão Natal. sujas. como a Passamos Dedos mais uma hipócritas apontaram diferente como a de grama, maneira. abrir os portões para que saiam as sombras, aos pulos e os quebrantos, nos sustos. Abrir as válvulas para que as vontades escapem dos espaços destroçados e contaminem tudo. Soltar as sumas das nuvens e o que deita do céu, as coisas lindas, como a chuva, e as coisas pétreas, como a peste. Escorrer na chuva a lama das calçadas, ver perder-se nos bueiros o ouro baço dos tropeços. Deixar de fixar-se em cada coisa, como a lama, como a chuva, como a grama, como a vulva. Estourar as bolhas dos barulhos presos nas gargantas. Vazar vozes e incentivar incêndios que queimem desde dentro as lembranças fúnebres que deixaram atropelos nas artérias e nódoas nos ventres, e ser vento simplesmente atravessar as calçadas para vagar-se sabendo o findo até os horizontes adornados de pedras e ouvir as pedras bem de perto para saber no que dizem, o que mentem, e mitigar os momentos de desespero até falecer finalmente, adulado pelos fortes que ficam e nos carregam para as valas onde entendemos as falas das pedras e falamos. Queimamos um homem que dormia no banco da praça e cobria o frio do seu cansaço com as páginas do jornal. Matamos mais uma mulher, pois não se mete a colher em briga de casal. Amarramos a um poste outro corpo de menino com corda de varal. Riscamos a canivete e sangue a sentença em sua testa, para sempre marginal. Foi-se o vírus, tiramos as máscaras, lavamos as mãos e voltou tudo ao normal. Salvamos mais um banco, socorremos o agronegócio e garantimos o superávit da balança comercial. Fechamos outra escola e outra ala de hospital. Cortamos mais direitos e entregamos outra estatal. Matamos mais uma vereadora. Compramos um ministro, um desembargador, um juiz e um promotor, um policial e um fiscal. Festejamos outro torturador no Congresso Nacional. Foi-se o vírus, tiramos as máscaras, lavamos as mãos e voltou tudo ao normal. Maldicemos, caluniamos, fraudamos, corrompemos e desejamos a morte de tudo que não é igual. Mas expiamos nossa culpa, doando o salário inteiro no culto da quinta-feira e pagando o dízimo na missa dominical. Foi-se o vírus, tiramos as máscaras, lavamos as mãos e voltou tudo ao normal. Não! Não aperto a sua mão. Não me chame de irmão. Não. Eu não. Não. Não segure a minha mão. Sigo em meio à multidão. Salvos são. Não. Não me toque com as mãos. Suas mãos estão sujas. Suas mãos estão sujas. Suas mãos estão sujas de sangue, de arminhas com os dedos, de Bíblia mal interpretada e utilizada para justificar atrocidades. Suas mãos estão sujas, com seus dedos hipócritas a apontar o diferente de maneira pejorativa.
a desaprovar o outro com manifestações do mais odioso preconceito. Sim, suas mãos estão sujas. Suas mãos estão sujas, imundas, corrompidas. Suas mãos estão sujas com o sangue das mortes das mulheres, dos indígenas, das travestis, dos homoafetivos, dos camponeses, dos negros abatidos em operações policiais e depois difamados como bandidos. Suas fétidas mãos estão sujas pela funesta ação de um Estado assassino, patrocinado pela força bruta de um capitalismo desumano, que não olha para as vidas humanas, enxerga apenas seus números e, quando se vê em perigo, cinicamente chama a atenção para a questão da fome. Fome que sempre esteve aí. Fome de comida, de direitos, de dignidade. Fome que nos abate como bois no pasto desde o início dessa falência, desta lástima chamada Brasil. Um Estado assassino que mata em nome de Deus e institui uma irracional e sádica teocracia. Imola na cruz o seu povo e ergue um altar para o seu falso Messias. Aquele que desdenha da dor alheia, aquele que desdenha da dor alheia, aquele que escarnece as mortes que crescem a cada dia nos noticiários. Por isso, eu não aperto a sua mão. O papo é reto, vá de retro. Você, que só vê o próprio umbigo, não me chame de amigo. Trate-me como um estranho. Volte já para o seu rebanho, para o seu pasto sem tamanho, onde todos oram juntos e ignoram os defuntos, onde há crença e não razão. Por isso, não aperto a sua mão. Abraçou-se quieta depois da tempestade. Os ventos agora eram brisa, e a luz se fez como em todos os dias depois do verbo. Tempo, tempestade. Via-se sozinha, minúscula, pequena. Sentiu-se entregue ao seu menor. Era a porção reduzida, pó. O silêncio, agora ruído, fez fazer silêncio por dentro. Tinha ecos e vazios. Abraçou-se quieta depois da tempestade. Só era tempo, suspensão. Via-se só. Todos os caminhos ainda viviam, tudo parecia igual. Homens corriam, crianças se riam, mulheres pariam, tudo parecia igual. Apenas algumas derivas, em partes do mar, partes partidas. Abraçou-se saudosa depois da tempestade, como que numa despedida. As tormentas nunca passam, os vivos se vão, apenas os mortos estarão aqui. Lembrança do fim. As flores voltam a crescer, as casas a se erguer, os animais a se esconder. O silêncio se despede, o movimento retorna, a vida se esquece. Só há os mortos para lembrar. Encontros são refeitos, acordo desfeitos, presenças. As tormentas nunca passam, às vezes fora, às vezes dentro. As tormentas que vivem nas tempestades somos nós. E elas vivem nas calmarias, e elas vivem nas alegrias. Abraçou-se silenciosa depois da tempestade. Era pó, parecença, presença. Sem nada saber, tinha os mortos para lembrar. Colheu flores, andou descalça. Foram os mortos que a fizeram caminhar. Era eles que deveria louvar. Eram os mortos quem diziam o que lembrar. Plantou flores e foi deitar.